queridos filhos e filhas, família evangelizar é preciso. Os convido agora, com toda a igreja, a rezarmos a hora da misericórdia. Esta hora, onde nosso Senhor Jesus Cristo se deu, se entregou como um cordeiro imolado para a nossa salvação, levando os nossos pecados ao madeiro. Querido povo de Deus, convido você a transformar a sua intenção em prece. Como você está hoje? Hoje, neste horário, neste momento? Queremos rezar por você, como igreja orante e intercessora. Por isso, além de rezar durante essa hora da misericórdia, em particular no terço das Santas Chagas, deixo aberto a possibilidade de você ligar 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1 e deixar a sua intenção para que rezemos hoje, amanhã e rezemos missas na sua intenção. Vamos juntos, na hora da misericórdia, para o terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas, somos convidados a contemplar o primeiro mistério das Santas Chagas. Jesus ressuscitado aparece a Maria Madalena. Na madrugada, Jesus, tendo vencido a morte, a pedra foi rolada. A vitória foi uma conquista. Ó morte, onde está tua morte? Vitorioso está Jesus. E vem a Maria Madalena. Contemplemos essas chagas gloriosas de nosso Senhor. No primeiro mistério, coloquemos como intenção a vitória que queremos para aqueles que hoje são alcoolistas. Senhor, ajudai os alcoolistas a vencerem esse vício. Tem um nome? Tem alguém em particular que você gostaria de rezar? Na sua família, amigos ou conhecidos? Nesta certeza, nas chagas vitoriosas, gloriosas de Jesus, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia,
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos as chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo na ressurreição. Jesus ressuscitado caminha com os discípulos de Emaús. Chega como um forasteiro e termina como reconhecido o ressuscitado. Enquanto caminhavam, ele lhes explicava a Escritura e o coração ardia pela palavra que saía da boca de nosso Senhor Jesus Cristo. Faça arder nosso coração, Senhor. Afervorai-nos, Senhor, nas santas chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo. Coloquemos aqueles que hoje se encontram resistentes aos sacramentos, de modo particular, à confissão, a todos os sacramentos. Eu me incluo, se inclua, e rezemos por aqueles que estão mais resistentes à vida sacramental. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas gloriosas de nosso Senhor, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos a vitória do nosso Redentor. Nas suas santas chagas vitoriosas, glorificadas, contemplemos Jesus que aparece aos discípulos, aos apóstolos, e lhes diz: a paz esteja convosco. A paz esteja com você. Peça a paz interior. Agora, tem algo que te inquieta? Senhor, paz, serenidade. Incluamos também a paz no mundo, a paz nas nações. Cesse a guerra, Senhor, o conflito, que a paz reine e impere. As chagas gloriosas de nosso Senhor diante dos apóstolos: a paz esteja convosco. Rezemos.
Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, coloquemos diante do Senhor nossas intenções, mas o contemplemos. Jesus ressuscitado, nas chagas gloriosas, se apresenta a Tomé e cura a incredulidade. Jesus diz a Tomé: estenda a tua mão e toque nas chagas, nas santas chagas gloriosas, como intenção: Senhor, aumentai a minha fé. Repita comigo: Senhor, aumentai a minha fé. E pensemos em alguns nomes por quem gostaríamos de pedir e rezar: aumente a fé, Senhor. Na hora da misericórdia, rezemos no terço das santas chagas, o quarto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora, nesta hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos juntos contemplar, no quinto mistério, Jesus envia os apóstolos em missão. Ide por todo o mundo, pregai o evangelho a todas as criaturas. Como intenção, gostaria que você me ajudasse a rezar por todos os colaboradores da obra Evangelizar é Preciso, todos os que nos ajudam a manter essa obra com as suas doações, para que essa obra não pare. Porque o sonho é de Deus, o mandato é de Jesus. Na hora da misericórdia, rezemos o terço das santas chagas, o quinto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Estamos por terminar o terço das santas chagas no dia de hoje. E eu convido você a mandar suas intenções. Nós nos comprometemos, e digo eu, os intercessores, a levar o seu nome na missa, levar o seu nome para a adoração com o Santíssimo e amanhã, nesta hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas. Mas hoje, agora, ligue e coloque a sua intenção hoje, não importa que você já o fez. Pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. O que teu coração pede, nós ajudaremos a interceder a Deus. E nós vamos juntos terminar o terço da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda é hora da misericórdia, mas nós vamos para um rápido intervalo e voltamos com aconselhamento, testemunho e a bênção das casas. Voltamos já. Nas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, dolorosas e gloriosas, somos chamados a proclamar a vitória sobre o desemprego. Filhos, nós estamos no quarto dia da novena. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas, as cinco chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para a libertação do desemprego. O desemprego amarra, o desemprego destrói, o desemprego paralisa. Senhor, por tuas santas chagas, Jesus, presença real na Eucaristia, pelas ondas da TV, pela internet, aonde, Senhor, se encontrar pessoas desesperadas, sem o pão de cada dia, dai esta graça. Jesus, eu vos amo. Jesus, eu vos adoro. Jesus, eu preciso de ti. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Viva Jesus! Ah, meus irmãos, se soubéssemos quanto nos faz bem estar na presença de Jesus. Querido povo de Deus, São José, providenciais, São José.
São José, homem forte e de silêncio, que nos sonhos pôde ouvir a voz de Deus e ao despertar levantou e agiu. Modelo de entrega a Deus, exemplo de ação. Hoje, nós é que somos chamados a escutar e fazer o que o Senhor nos pede. Que sejamos sementes do reino, multiplicadores do amor. Participe da ação São José Providenciai. Traga 3 novos associados para a obra Evangelizar é Preciso. Deus nos dá a oportunidade de unir nossas mãos para evangelizar. Um apoio a quem mais precisa. Através das ondas do rádio, na programação da TV, Evangelizar é Preciso. Uma obra de fé e de atitudes. Vou para o aconselhamento. Padre Reginaldo, a sua bênção. Necessito de aconselhamento. Acompanho suas orações pela TV e sempre toca meu coração. Peço humildemente, Padre, que o meu namorado volte para mim. Que o nosso namoro seja restaurado. Sempre há complicações, brigas, ciúmes, mas eu sei que eu o amo. Que seja retirado de nossas vidas toda inveja, tudo que está o impedindo de ficar comigo. Que nós sejamos felizes juntos novamente. A família dele não aceita nosso namoro, eles acreditam que não há futuro comigo. Eu peço diariamente para Deus, se for da sua santa vontade, que alcance essa graça que tanto necessito. Mas às vezes me pergunto se estou fazendo é para o melhor. É, padre. Essa é minha grande dúvida, Isabela de Natal, Rio Grande do Norte. Filha, eu não sei te responder categoricamente, mas será que você não percebe nos sinais? Às vezes o nosso coração está preso. E você não consegue enxergar. Por isso, continue, a oração está certa, a oração está correta. Se for da sua vontade, me dê essa graça, que quero. Dizer que você quer uma graça não está errado. Você dizia, eu quero esse namoro, não está errado. Ora, a gente tem que pedir, Senhor, eu quero a rede evangelizar de comunicação, mas seja feita a tua vontade, se não é desse jeito, é daquele. Por isso, desejar esse namoro está certo. Mas veja os sinais. Será que é só inveja? Será que ele quer? Como que seria vocês pensando em casar, se a família dele não aceita? Ele vai prender para o seu lado ou vai, quando der discussão, ir para o lado da família, dizendo tipo, bem que a minha mãe dizia que você não era para isso. Você percebe? Se ele não tiver a maturidade, agora não terá depois. É isso que você quer para você? Toda oração pode ser feita enfaticamente, mas não pode deixar de no final dizer, seja feita a tua vontade, Senhor. Amém. Filhos queridos, eu gostaria de dividir com você esta obra, que é muito mais do que você imagina. Dentre tantas coisas, veja lá. Fazei-vos servos uns dos outros pela caridade. A Casa de Repouso Vinde a Mim já tem 18 anos e a obra Evangelizar nos ajuda muito. É o que nos ajuda a manter uma qualidade melhor, tanto para os idosos como os funcionários. A gente encontra o apoio que a gente precisa. Muito obrigada a todo mundo que continue ajudando a obra Evangelizar, que é muito importante. Porque realmente a obra faz a força e sem a ajuda das pessoas nós não seríamos ninguém. Sem a sua ajuda, nós não faríamos nada. 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor, carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade.
Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores e alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Coloque em plena novena perpétua, nesta novena, libertação do desemprego. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade, eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoe a água e os objetos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.